Começando mais um vídeo agora, dessa vez com uma lâmina bem curiosa, tá? Que é fabricada pela Puma, que hoje em dia se chama Pumatec, tá? Essa marca Pumatec, ela foi criada nos anos de 1769, sendo assim, ela tem mais de 240 anos, tá? Então é uma marca alemã que nasceu lá pelas áreas de Solingen, não sei a pronúncia correta. E até hoje ela está sendo fabricada lá na Alemanha, aonde a linha mais barata foi transferida para a China, tá? Que é o caso dessa daqui, que é uma das linhas mais baratas, tá bom? Então, o que que a gente tem de imediato logo quando você tira da caixa? Você tem uma bainha de couro sintética. Essa daqui, ó, não é, aparentemente não é couro, mas é sintético, tá? Mas mesmo assim é bem feito, não deixa a desejar, a trava é boa, tudo. E essa aqui é a lâmina, tá? Olhem só. Essa aqui, ó, em particular essas, é o modelo 338410, tá? Ela tem um cabo de madeira com pivôs que permite você tirar, trocar o cabo, limpar e assim vai. Tem o um buraquinho para lanyard e ela tem esse perfil no esses grooves, vamos dizer assim, no cabo onde você encaixa seus dedos. Cara, é uma lâmina extremamente confortável. E pelo fato dela ter essa pegada confortável, faz com que você possa trabalhar várias horas com ela sem se cansar, tá? Ela tem um perfil interessante, o desbaste dela, ele seria o hollow grind aqui embaixo, com um perfil meio drop assim, tá? Não sei se necessariamente seria um clip, ela tem mais uma cara de drop point. Aí o que que acontece? Ela tem a lâmina curvada, vocês podem olhar, tipo, ela desce, dá uma embarrigada e sobe um pouquinho. Isso faz com que ela seja uma excelente lâmina skinner. Olhem o logo ali, ó, Pumatec. Legal? Assim, ela é uma lâmina relativamente barata. Vamos medir o tamanho dela. Ela tem 22 centímetros totais, sendo que de lâmina ela tem cerca de 10 centímetros e sendo 22 de cabo, tá? Ela tem essa proteção aqui embaixo para o dedo não escapar, o que é um ponto extremamente positivo. Eu gosto muito de lâminas assim, me dão confiança, né? A espessura dela, vou mostrar para vocês aqui. Ela teria 4 milímetros de espessura, que na minha opinião é mais que necessário. E o preço dessa lâmina fica em cerca de 29 dólares, tá? 29 dólares parece um pouco abusivo, mas é uma lâmina que realmente funciona muito bem. Eu já fiz alguns testes nada agressivos com ela, e o fio é praticamente como se não tivesse sido tocado, tá? Eu usei ela para fazer combustível de madeira. Não sei se consegue ver as ranhuras na lâmina um pouquinho. Talvez, enfim, eu peguei o galinho, fui fazendo os desbastezinhos, né, para fazer o combustível tal, e é uma lâmina sensacional. Eu acredito que por ela ter esse perfil curvado para trás, quando você vai cortando, a tendência da lâmina é jogar justamente o tronco para a guarda aqui, tá? Isso me dá a impressão que ela é feita para isso também, além de ter essa barriguinha bem curvadinha para a parte de skinner, tá? Então assim, é uma lâmina barata, é uma marca desconhecida, para nós, né, que estamos aqui no Brasil, é uma marca um pouco desconhecida, que não é muito popular, mesmo ela tendo seus mais de 240 anos, porém é uma lâmina muito bonita, tá? Muito boa. O alinhamento dela, ela é toda full tang, né? O aço dela, aqui estão falando que é o 3CR18, que a grosso modo seria o aço 420, que é um aço um pouco assim, mais simples, certo? Porém, ele é bem resistente à corrosão e é um aço interessante para se usar em ambientes úmidos. Então, é sempre legal você ter uma lâmina dessa como parceira de uma outra lâmina maior, tá? Porque essa aqui faz os trabalhos mais delicados e assim vai. Ela também é bruta, tá? Você pode abusar dela, eu acredito que ela aguente bem o tranco. Mas eu confio em lâminas artesanais para fazer serviços mais pesados. Então, tá aí a dica de uma Pumatec. A Pumatec, ela tem mais marcas, né? Existem revendas nos Estados Unidos e na Alemanha mesmo, além de no AliExpress e no eBay que você consegue as edições que são feitas especificamente na China. Esse modelo é feito e tem mais um modelo que eu também tenho, que eu vou fazer um review outra hora dele para vocês verem. Ele é um pouco mais moderno, vamos falar assim, tá? Então é isso aí, espero que tenham gostado. É isso aí, galera, até mais!